E aí, pessoal, eu sou o Léo Miller e eu tô aqui substituindo o Danilo Amoroso enquanto ele tá curtindo as férias no Caribe. Na edição dessa terça-feira do Hoje no Tecmundo, a gente vai falar sobre a possibilidade de o governo zerar as taxas de importação para produtos eletrônicos. Tem ainda a data de lançamento do novo Galaxy Note 2 e um rumor sobre um possível novo iPhone com um leitor de digitais embutido diretamente na tela. Então se liga aí que agora tá na hora de ficar atualizado. Parece que os leitores de impressões digitais estão voltando para os iPhones, mas isso só para um modelo exclusivo que a Apple deve lançar na China. As informações são do site chinês Caijing e do Global Times. Segundo as duas publicações, o objetivo seria fazer um celular mais barato, com biometria embutida diretamente na tela. Com isso, a empresa poderia remover o Face ID do projeto desse dispositivo em específico e economizar com componentes. Tudo isso estaria acontecendo porque a Apple tem perdido muito espaço no mercado chinês para marcas locais. Então esse novo iPhone seria uma forma de a empresa oferecer um modelo novo e com preços entre 400 e 600 dólares. O iPhone mais barato da nova geração hoje custa 750 dólares no mercado internacional. Mas aproveitando essa deixa, vamos fazer a enquete de hoje. Você sente falta do Touch ID da Apple nos iPhones antigos ou acha que o Face ID é a melhor opção de biometria para a empresa? Vota aqui e a gente traz o resultado para você amanhã. Falando em enquete, no programa de ontem, a gente comentou sobre os 40 anos do Walkman. Por isso, eu perguntei se vocês tiveram um Walkman da Sony ou mesmo de outras marcas durante a infância de vocês. 59% dos nossos espectadores falaram que não tiveram um Walkman para ouvir fitas cassete. Os outros 40, quase 41%, confirmou que chegou a usar um desses na infância. Um grupo de cientistas franceses afirmou ter conseguido replicar aqui na Terra uma substância presente no núcleo de Júpiter. Eu tô falando de uma espécie de hidrogênio metálico. Para alcançar essa façanha, os pesquisadores resfriaram moléculas de hidrogênio até bem próximo do zero absoluto e colocaram o material sobre uma prensa de diamante. Com uma determinada pressão, o material começou a ficar opaco, absorvendo a luz infravermelha aplicada no experimento. Isso indica que o hidrogênio realmente se tornou um líquido metálico. Outros experimentos similares já foram realizados, mas não houve tempo para serem revisados por profissionais independentes. Por isso, existe um certo ceticismo da comunidade científica sobre esse experimento no momento. Espera-se que a revisão desse experimento francês seja feita muito em breve para confirmar a criação do hidrogênio metálico. No mundo real, espera-se que um material como esse seja uma espécie de supercondutor de eletricidade e abra um mundo de novas possibilidades para aplicações tecnológicas práticas. Clicando no link da notícia aqui embaixo, você vai entender melhor como isso funciona. Segundo estimativas da consultoria de mercado Canalys, em apenas 4 anos teremos mais smartphones conectados às redes 5G do que os modelos usando 4G no mundo todo. A previsão é de que, em 2023, cerca de 800 milhões de aparelhos com 5G estejam ativos no mundo, representando 51% do mercado global esperado para esse ano em específico. A maior parte desses smartphones 5G estarão na China, segundo a Canalys. Isso porque o país asiático já tem hoje a rede de quinta geração mais desenvolvida e também deve investir muito em marketing pro 5G. Mas isso tudo não quer dizer que o 5G estará implementado com sucesso em apenas 4 anos. Nicole Peng, vice-presidente da Canalys, disse que isso vai levar um tempo, especialmente porque o processo do 5G é bem mais complexo para que as operadoras concretizem todas as vantagens práticas da nova tecnologia. Hoje temos apenas 5 modelos de celular vendidos em larga escala com conectividade 5G reconhecidos pela Canalys. Esses são os Galaxy S10 5G, LG V50 ThinQ, OnePlus 7 Pro e Oppo Reno 5G. Tem ainda também o Moto Z4 com o Moto Snap de 5G. A Samsung confirmou hoje que o Galaxy Note 10 será lançado no dia 7 de agosto deste ano. A empresa não falou isso com todas as letras, mas esse vídeo postado pela conta oficial da coreana no Twitter deixa tudo bem claro. A gente vê aí a S Pen, o tradicional acessório dos aparelhos da linha Galaxy Note, desenhando um círculo que logo se transforma em uma lente de câmera. Isso ainda deixa transparecer que o Note 10 também virá com um furo na tela para a câmera frontal, a exemplo do que a gente já viu na linha Galaxy S10 no início desse ano. Rumores dizem que a Samsung deve lançar duas versões do Note 10 nesse ano. Um seria o Note 10 comum e o outro se chamaria Note 10 Pro, com uma tela maior. Esses dois aparelhos ainda teriam versões com e sem 5G, totalizando 4 celulares distintos para esse lançamento de agosto.
Nada disso foi confirmado, e pode ser que a Samsung continue lançando só um smartphone, como ela tem feito há alguns anos nesse evento do Galaxy Unpacked, na segunda metade do ano. O ministro da Economia, Paulo Guedes, estaria planejando zerar os impostos de importação sobre bens de informática, telecomunicação e capital. Com isso, importar celulares, notebooks e outros eletrônicos ficaria consideravelmente mais barato. As informações são da Folha de São Paulo. Segundo o jornal, a Câmara de Comércio Exterior estaria simplesmente esperando o aval do ministro para zerar temporariamente os impostos de importação sobre os produtos que já possuem equivalentes produzidos aqui no Brasil. Uma medida como essa afetaria diretamente a indústria nacional de eletrônicos, mas Guedes chegou a justificar o fim dos impostos de importação. Para ele, é necessário, abre aspas, jogar a indústria nacional na cova dos leões para despertar seus instintos de sobrevivência, fecha aspas. Inicialmente, a equipe de Guedes havia sugerido a redução dos impostos de importação dos atuais 14% para apenas 4%. Agora a conversa está girando em torno de zerar totalmente essa taxa. Mas ainda há espaço para discussão desse tema no governo e no Congresso também. Por isso, o fim desse imposto de importação ainda não está garantido. Aconteceu na história da tecnologia. No dia 2 de julho de 1953, o IBM 650 começou a ser vendido no mercado. Essa foi a primeira série de computadores produzidos em massa no mundo. Esses dispositivos deram o pontapé inicial para a revolução digital que a gente vive hoje. A IBM vendeu esses aparelhos para empresas que estavam migrando de calculadoras comerciais para sua primeira leva de computadores reais. Esses foram usados para gerenciar tripulações em submarinos e também para ensinar programação para jovens universitários. Esse aparelho também foi vendido para usuários comuns, mas esse não era exatamente o foco dele. Então é isso, pessoal. Esse foi o Hoje no Tecmundo de terça-feira. Nosso programa vai ao ar sempre no fim do dia, de segunda a sexta. Confere os links e os tempos das notícias aqui embaixo e não se esqueça de deixar o seu comentário sobre os temas de hoje. Deixa um like se você gostou do nosso vídeo e até amanhã!